Na madrugada da quinta-feira, dia 28 de abril, dois assaltantes chegaram de moto na Caixa Econômica Federal de Balsas e estouraram um caixa eletrônico com o objetivo de levarem o dinheiro. A Polícia Civil e a Polícia Federal fizeram visita do local e a avaliação do prejuízo que teve a agência, que atende mais de 10 municípios. Na manhã desta quarta-feira, o presidente do Sindicato dos Bancários cedeu-nos uma entrevista falando sobre a situação em que se encontra o banco. Foi uma surpresa para todos, né? Para a população, até para os bancários. A gente nunca acreditava que a cidade de Balsas, por conta do efetivo policial que nós temos aqui, fosse vítima de uma ação como essa nos bancos, né? De explosão ao caixa eletrônico. A gente não tem uma informação oficial da polícia, até porque as investigações são sigilosas, mas já foi feita a perícia da Polícia Federal no próprio dia, né? Nós temos essa informação. E foi liberado na quinta-feira para iniciar a reforma da agência, para poder fazer o atendimento. E a reforma aconteceu na quinta, na sexta-feira, sábado e domingo, e até hoje, né, ainda estão fazendo a reforma. Ela é um pouco complexa, porque os materiais não são tão fáceis de encontrar, mas a gente acredita que dentro aí de umas 2 semanas a agência vai estar totalmente pronta para voltar ao atendimento normal. O presidente falou ainda sobre o dinheiro que estava no caixa eletrônico que os bandidos tentaram levar. A informação que o sindicato teve das autoridades é que não conseguiram levar nada, né? Porque o recurso que fica disponível nesses caixas eletrônicos é um recurso muito pequeno. Até por conta de questões de segurança, não se deixa muito recurso em agências de cidades menores como Balsas, né? E as outras cidades da região. E também existe o dispositivo da tinta, que no momento que qualquer pressão ocorre sobre o caixa eletrônico, a tinta se espalha e ela mancha a um nível, as notas, que elas ficam totalmente inservíveis. Simplesmente não tem como reconhecer como uma nota de dinheiro, né? Uma cédula de dinheiro. Então, a informação que a gente tem aqui, não, que eles não conseguiram levar nenhum recurso. Acabou que foi totalmente infrutífero a ação deles. Na manhã de hoje, quarta-feira, o banco retornou ao seu funcionamento, mas sem trabalhar ainda com dinheiro físico. A Caixa é um banco público de grande importância, de suma importância. Assim como o Banco do Brasil, o Banco do Nordeste, o Banco da Amazônia, cada um deles tem as suas atividades próprias, né, que ele desempenha e que são muito importantes para a região. No caso da Caixa, nós temos o pagamento do Auxílio Brasil, nós temos o pagamento do seguro-desemprego, do FGTS, né, além de outros produtos comerciais que a Caixa disponibiliza para a população a juros mais baixos. E uma agência desse porte fechada, ela atende tanto Balsas quanto mais 13 municípios da região, realmente causa um problema social gigantesco, né? A gente vê a consequência da criminalidade, a ação de 2 pessoas, está causando um transtorno aí para milhares de pessoas, milhares de famílias. Como já foi feito alguma reforma já na agência, né? Ela já tem algumas situações, é só passar na frente que a gente vê que já foi colocado alguns tapumes, já está sendo feito a correção do forro. A agência, ela vai passar a atender hoje, já volta ao atendimento hoje, sem dinheiro. Qualquer atividade que envolva dinheiro, que a pessoa precise sacar dinheiro em espécie, ela não vai conseguir fazer, provavelmente pelos próximos 2 semanas. Mas aquelas atividades em que só envolva assinatura de contratos, atualização do cadastro do aplicativo Caixa Tem, o e-mail e o celular, ou o token, né, fazer o token para fazer o saque na casa lotérica, a pessoa pode já se dirigir para a agência da Caixa, que já está sendo feito pela equipe que está lá dentro, né? Alguns dos serviços que envolvem saque de dinheiro podem estar sendo realizados nas casas lotéricas. Sim, a lotérica, ela tem várias atividades que é possível ser feitas, né? Se a pessoa tiver cartão e senha, ou se for do Auxílio Brasil e ela tiver atualizado o e-mail e o celular dela, ou fazer o token na agência, fazer um código de 6 números que é feito pelo empregado, ela vai conseguir até a casa lotérica fazer o saque. É claro que a gente, enquanto sindicato, frisa que a gente está numa luta constante para que se contrate mais bancários para melhorar o atendimento. E hoje a gente já avalia que, no caso específico da Caixa, não se trata mais nem de contratar mais bancários, mas de abrir uma nova agência, né? Como a gente viu, aqui em Balsas tem 2 agências do Banco do Brasil. Deus o livre, a gente sofresse um ataque dessa natureza no Banco do Brasil, nós teríamos ainda uma outra agência que poderia suprir o atendimento. No caso da Caixa, não. Infelizmente, só tem 1 agência e são 13 municípios que ela atende.
Então você tem pessoas que saem de Tasso Fragoso 3 horas, 4 horas da madrugada em vans, em ônibus, para poder ser atendida aqui em Balsas. Chegaram aqui em Balsas no dia do evento e ficaram sem saber, ficaram desnorteadas, porque não tinha como sacar, algumas vieram só com o dinheiro de vir, né, na esperança de sacar e voltar com esse recurso. Então é um problema social muito grande. Por isso é importante que a gente inicie um trabalho junto aos vereadores, junto à Prefeitura de Balsas e às outras prefeituras da região, junto aos deputados federais que representam a região, para que a gente consiga uma segunda agência para Balsas, uma segunda agência da Caixa Econômica.